No vídeo de hoje, a pedido de vocês, temos batalha de protetor solar anti-oleosidade. E é o da Nina Secret contra Botsan, o Boticário. E eles têm proposta bem parecida. Promete toque seco, controla a oleosidade, textura fluida, invisível. Tem vídeo dos dois aqui no canal separadamente, com uma resenha bem detalhada, vários tipos de teste. Então, se vocês quiserem saber mais informações deles separado, eu vou deixar aqui embaixo no link. Mas hoje a gente vai fazer aquela batalha para saber qual melhor, qual dura mais tempo, qual fica melhor na pele oleosa e qual vai ser o meu preferido no final. Então, se você gosta desse conteúdo, já deixa seu like, que é muito importante. Se inscreve aqui no canal, tem vídeo novo toda semana. Ativa o sininho de notificações para você não perder nenhuma novidade. E bora lá comigo para a batalha de protetor solar anti-oleosidade. Vem comigo. Oi, minhas lindas. E essa batalha de hoje foi vídeo pedido por vocês. Eu tô sempre de olho nos comentários e vocês estavam com várias dúvidas sobre qual comprar. E aí eu falei, vou fazer uma batalha? E aí a gente coloca metade e a gente tira nossas próprias conclusões juntas. Eu já vou começar mostrando pra vocês as embalagens que são bem diferentes. As cores, né? Porque são bisnaguinhas. Esse aqui é mais larguinho. E aí é branco, com a tampinha amarela. Esse aqui é a identidade visual da Nina Secret, que é rosa, pink e a tampa rosinha. Eles têm a mesma quantidade. E eu adoro essas embalagens em bisnaga, que aí, menina, quando acaba, a gente dá até pra usar até o final, dá uma cortadinha aqui. Que, inclusive, eu não sei se eu vou conseguir tirar um cadinho desse aqui, porque eu já usei, gente, até o final. Então, tem só um pouquinho. Ainda bem que eu vou passar só de um lado do rosto. E eu já sei como esse protetor atua na minha pele. E achei realmente texturas parecidas. E alguns pontos a gente vai ver passando no rosto. Eles têm 40 ml. E custa... Esse aqui tá no preço promocional de lançamento por R$49,99. E esse aqui custando R$50,90, que eu vi hoje no site da O Boticário. Os dois prometem controlar a oleosidade, toque seco, textura fina e acabamento invisível. E antes de começar nossos testes, eu sempre gosto de falar pra vocês o meu tipo de pele, que é pra você que tá do outro lado se inspirar. Pode ter a pele parecida com a minha ou não. A minha pele é uma pele oleosa, extremamente oleosa na zona T. Eu tenho bastante textura, cicatrizes de acne, ó, como vocês podem ver. É uma pele acneica. Eu cuido dela, faço skincare todos os dias, mas ela é de fases. Vamos começar com o da Botsan, que é da Boticário. Na verdade, eles são do mesmo grupo, um Boticário e Eudora. Não sei se vocês sabem dessa informação. Vou tentar tirar aqui o máximo que eu conseguir, ó, tá vendo? Ele tá acabando. E se eu não conseguir tirar... Ah, tá saindo. Eu iria cortar, porque sou dessas. E uso até o final o produto pra fazer jus ao meu rico dinheirinho. Menina, depois de muita luta aqui, batendo o protetor solar aqui, ó. Consegui tirar uma quantidade que eu acho que vai ser suficiente pra um lado do rosto. E, gente, ele é muito fininho. Olha só como ele é fluido, bem levinho. O cheiro é aquele cheirinho de praia, de protetor solar de praia. E a textura dele muito me agrada na pele oleosa, porque ele rapidinho absorve na pele e a pele fica invisível. A pele fica invisível, é ótimo, a gente some. Protetor solar fica invisível rápido, não tem demora, absorve muito rápido na pele. E quando eu fiz a resenha completa do protetor solar, eu levei até vocês na praia junto comigo, e aí mostrei pra vocês que suando também ele tem esse acabamento invisível. Eu suei bastante na época no bulso, e ele não ficou esbranquiçado, não ficou desconfortável na pele. Enquanto a pele vai absorvendo, vamos passar do outro lado o da Nina Secret. Eu vou passar uma quantidadezinha assim, foi mais ou menos o que eu passei do outro lado. E como é só para um lado do rosto, ó, faz uma camada bem generosa, tá vendo? Tem várias dicas aí de passar a quantidade correta, que é 3 dedos aqui, que é uma colher de sopa, eu acho. Eu passo uma camada que eu sinto, ó, tá vendo? Que cobre a pele e faz aquela camada generosa para fazer aquela película mesmo assim, ó, por cima da pele. Não me vai passar um pouquinho de nada de protetor solar no rosto, que aí não vai proteger só a pele. Eu passo aqui abaixo dos olhos, ó. Esse aqui também eu passei abaixo dos olhos. E eles não ardem, tá, gente? Isso aí eu já sei desde a primeira vez que eu usei. E vocês perceberam, né, como é rápida a absorção, como some rapidamente, não fica a pele esbranquiçada, tanto um quanto o outro. E aí, de primeiras impressões que eu já passei aqui, eles têm o mesmo acabamento, que demora um pouquinho pra secar.
Você sente ainda que tem produto no rosto e um pouquinho grudentinho. De textura, os dois têm quase a mesma textura, só que eu achei esse aqui da Botsan um pouquinho mais fluido. Leve, gente, não é muita diferença não, mas é um pouquinho mais fluido. E já esse aqui, eu achei que ele absorve ainda mais rápido e fica invisível assim, gente. Você mal termina de passar o protetor, quando você tá espalhando, aonde você espalha, ele já vai ficando invisível, que é o da Nina Secret. Esse também fica, mas demora um tantinho mais. Então, assim, a diferença que eu tô sentindo até agora é muito pouca. E de acabamento, os dois têm viço, gente. Estão vendo? Ó. E eles prometem ser mate. E assim, na minha pele, eles não ficam com acabamento mate. Eles ficam com toque seco, depois de um tempo, quando eles secam. Mas acabamento é assim, ó. Luminoso. Tanto um quanto o outro. Eu vou deixar secar aqui uns minutinhos pra voltar e a gente fazer um check-up de perto pra ver se a gente consegue ver alguma diferença desse acabamento luminoso, que é o que me incomoda um pouquinho, porque ao longo do dia esse acabamento bem brilhoso me arremete oleosidade. Voltei, passei uns 5 minutinhos pra eles secarem no rosto. Gente, eu juro que eu tô tentando ver diferença pra falar pra vocês. Mas olha só esse acabamento, ó, bem luminoso, viçoso. Os dois têm o mesmo acabamento. De toque, eu tô sentindo o da Botsan levemente, mas assim, gente, é muito leve, mais grudentinho ainda, como se não tivesse secado totalmente, que o da Nina Secret. O da Nina Secret já não tá mais grudando nada. Vamos pra aquele check-up bem de pertinho pra vocês verem. E eu aqui com a cara em cima de vocês, com a espinha desse tamanho. Tem outra aqui, gente. Tá nascendo várias espinhas. Porque tô naqueles dias, né? De comer tudo que é bobeira. E minha pele responde. Pelo que eu tô percebendo, a única coisa que eu tô percebendo de diferença até agora é esse toque, que eu tô achando esse aqui um pouquinho mais grudento, como se ele tivesse demorando mais pra secar. E esse aqui já tem um toque seco. São bem confortável na pele, os dois, não esfarela nada. Eu passo a mão aqui, ó, eles não esfarelam, mas tem o mesmo viço, tá vendo, gente? Olha o viço, olha o acabamento luminoso, tanto de um lado quanto do outro. Eu não estou vendo diferença do acabamento. Eu vou colocar dois papelzinhos aqui, só pra gente ver se os papéis descem, pra vocês verem que tá sequinho a pele, ou se os papéis vão grudar. Então eu vou colocar do lado da Botsan, que a gente fez primeiro, mas eu ainda tô sentindo um pouco grudantinho. Então eu vou encostar, ó, tá vendo como ele fica? Mas é bem pouco, ó, levemente. Do mesmo jeito que eu falei pra vocês, ó, aqui na testa. Ele fica, mas é levemente, ó, não gruda não. Não é oleosidade não, é só um grudentinho que demora mais a secar. Do lado da Nina Secret, eu vou fazer a mesma coisa, ó. Ele já desce. Percebe a diferença? Vou fazer aqui na testa também, ó. Desce, cai o papel. Esse leve grudentinho que o da Nina Secret não tem real, gente. É aqui, ó. Não tem, ó. Ó. E o da Botsan tem. Você sente que encosta e ele fica grudentinho. Hoje tá um dia extremamente quente aqui no Rio de Janeiro, tá? Aquele solzão. Um sol pra cada um. E aí vou passar algumas horas pra gente ver como eles se comportam ao passar do tempo. E volto na luz natural mostrando pra vocês esse acabamento, pra gente fazer mais um check-up juntas. E depois eu finalizo com uma make. Tô aqui na luz natural da minha varanda. Releve os barulhos que sempre tem. E esse lado aqui, ó, é o lado da Nina Secret. E olha como tá o acabamento luminoso. A sensação de grudentinho não existe mais. Ele tá toque sequinho, sequinho, sequinho. O outro lado, que é o da Botsan, também tem o mesmo acabamento, gente. Luminoso. Os dois têm acabamento luminoso. E eu sinto ele ainda levemente, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver, ó. Ó. Levemente grudentinho. O daqui eu não sinto mais, ó. Tem nada mais. É só na hora que seca. Então, assim, a grande diferença que eu tô sentindo deles dois é essa questão do toque. Que o da Nina eu não sinto mais nada. E o da Botsan eu sinto levemente grudentinho. Aqui no busto eu suei, ó, bastante, porque tá um dia extremamente quente. E, gente, não fica esbranquiçado, não derreteu, tá tudo aqui bonitinho. Vou voltar lá pro meu cantinho pra gente reaplicar o produto e fazer uma make juntas. Voltamos e continuo, gente, sentindo o mesmo acabamento luminoso nos dois. E leve grudentinho aqui, e aqui não tá mais. Eu vou dar só uma secadinha com a toalha aqui, ó, pra secar um pouquinho o suor. Como eu falei pra vocês, tá um dia bem quente aqui. E a gente vai fazer a reaplicação, que é aconselhado a fazer a cada 2 horas, mais ou menos, se você suar bastante. E faz 3 horas que eu tô com os protetores no rosto. E agora que são elas, pra fazer a reaplicação, porque não tem mais produto, vamos cortar. Eu vou falar pra vocês que eu faço isso com os protetores solar que tem bisnaga. Eu faço com base. Se vocês souberem o tanto de base que fica na embalagem, você cortaria também, tá, meu amor? Porque dá pra fazer ainda umas 2, 3 makes. E aí eu vou pegar aqui com o dedo, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Tá vendo?
Como tem protetor solar ainda, dá pra usar nem que seja uma vezinha. E como a gente vai passar só de um lado do rosto, esse tanto aqui é suficiente. Passa aqui abaixo dos olhos e ele não arde nada. E na reaplicação, ele também não esfarela. Do outro lado, Nina Secret. Vou passar um pouquinho aqui na testa. As texturas dele são muito idênticas, sabe? É só a questão que eu acho que o da Nina Secret some mais rápido e seca mais rápido, absorve mais rápido na pele e não deixa esse grudentinho que o outro deixa. Mas confesso pra vocês que não incomoda, não é desconfortável. Eu passo bem aqui abaixo dos olhos também, não arde. Eu passo na pálpebra, eu passo os dois assim, ó. Em questão de arder, gente, eles são bem parecidos. Não ardem, não incomodam. Eu vou pegar esse aqui da Nina Secret e passar um pouquinho aqui no pescoço, porque é muito importante você descer o protetor solar pro pescoço, pro colo, que são partes que ficam expostas. E como não tem mais do Botição, eu vou passar esse aqui da Nina mesmo. Então vamos fazer uma make bem basiquinha, só uma pele mesmo. Vou usar essa base aqui da Mari Maria. A minha cor é 05. E aí eu vou passando ela aqui, vou passar aqui diretamente no rosto mesmo. Não quero passar muita quantidade, porque é uma make mais basiquinha dia a dia. Gosto de aplicar a base sempre com a esponjinha, dando batidinhas, esponjinha úmida. Essa daqui é da Insee Tokyo. A cobertura dessa base é uma cobertura de média para alta, constrói camadas, então ela fica também uma cobertura alta. E eu já tinha feito o teste, tanto de um protetor solar quanto de outro, eles se adaptam muito bem com a make. Eu só quero ver agora se tem alguma diferença. Então eu vou fazer uma make bem rapidinha aqui e volto pra mostrar pra vocês e dar minhas considerações finais e falar qual foi o meu preferido. Terminamos nossa make. Vou mostrar pra vocês os produtos que eu usei, que eu sei que vocês gostam de saber. Eu usei o pó da Viseli, esse aqui, Fix. O corretivo da Nina Secret, cor 10. E esse blush aqui da Mari Maria, na cor Love. Máscara de cílio turbo da Eudora. E aí, menina, nos lábios, eu estou usando um combo que eu tô amando de paixão, que é esse lápis labial da Eudora, que é aquele combinho com a Camila Queiroz. A cor dele é o rosé essencial. E o Carmed, que eu estou em love e apaixonada, porque é um hidratante labial com glitter. E eu que sou a louca do brilho, eu estou simplesmente amando. Agora vamos pro feedback final e quem ganhou essa batalha. Tá prejudicadinho o bichinho porque eu cortei pra tirar a raspa do tacho. E assim, gente, de acabamento, eles têm um acabamento bem parecido. Esse acabamento luminoso dos dois me incomoda um pouco ao longo do dia, porque eu vou olhando assim, vou me sentindo brilhando e arremete oleosidade. Mas o toque não é desconfortável, então não é aquela coisa que você sente que tá luminoso e quando você toca, você sente nos seus dedos ou você sente aquela coisa grudando ou trazendo oleosidade. Não é isso, o toque é seco. Mas o acabamento é luminoso, viçoso. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta muito. Aí depende também do acabamento que você gosta. E o ponto alto que eu senti de diferença deles dois é que o da Nina Secret, essa parte grudentinha que fica quando vai secando, sai mais rápido a sensação ao toque. E já da Botsan, demora mais um pouco. São tudo percepções na minha pele, tá? Obviamente, como eu falo pra vocês, cada pele é um mundo, então pode ser diferente na sua pele, mas na minha, esse aqui demorou mais pra sair esse efeito grudentinho. Outro ponto que eu senti de diferença é que o da Nina Secret fica invisível mais rápido, mas esse também fica, tá, gente? A absorção é rápida, fica invisível rápido, não incomoda o tempo como aquele outro que eu testei, o último que foi o Actine, que ele demora horrores pra sair aquele efeito esbranquiçado. Esse aqui não. Só que o da Nina ganhou, meu amor, porque o bicho rapidez ele fica invisível. Então hoje eu vou ficar com esse aqui da Nina Secret. Os dois são fatores 70, que é muita alta proteção. Agora eu quero saber de vocês. Qual que vocês acham que ganhou essa batalha? Na opinião de vocês, quais foram as diferenças? Comenta aqui que eu amo trocar experiências. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E se você gostou, já deixa aquele like, que é muito importante. Se inscreve aqui no canal. Tem vídeo novo toda semana. Ativa o sininho de notificações pra você não perder nenhuma novidade. Eu vou deixar aqui meu arroba do Instagram. Lá também eu sempre trago novidades de skincare. Um beijo, minhas lindas. Até o próximo vídeo.